Galera, mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui para jogar Space Flight Simulator. Hoje eu vou ensinar vocês como ir para Netuno. Como justo. Nesse vídeo aqui, galera, no outro dia eu ia fazer um vídeo como ir para Netuno. Agora eu tô fazendo. Fiz o foguete um pouco maior. Pra não, pra eu conseguir ir pra Netuno de primeiro, né? Pra não falhar. Então vamos começar. Vamos lá. Ó, galera. Primeiro você se inscreve aí no canal. Se inscreva no canal. Né? E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Deixa o like, mas aí eu compartilho os vídeos. Eu consigo colocar o tempo, mas tudo bem. Eita, velho, o que eu fiz aqui, velho? Peraí. Pronto, gente. Voltei. Olha só. Agora vamos lá. Vamos orbitar. Como eu disse, naquele vídeo ir para Urano, eu não precisei. Não precisa orbitar o Sol, que a gente vai para um planeta do nosso sistema solar. Não para ir para outras estrelas, tipo para uns exoplanetas que precisa orbitar o Sol. Né? E para Netuno também é fácil, né? Só orbitar a Terra. Agora eu criei um novo mundo aqui, né? No Space Flight Simulator. Aí tá desse jeito, todos os planetas estão juntos desse jeito, até as estrelas. Deixa eu bagunçar tudo. Não vai crashar, não. Não tem tanta estrela assim, tem aquele pack. É, mas não crashou. Não, mano, aquele pack não crasha desse jeito, não. O que tá fazendo? Falei. Aí eu tenho um buraco negro, Black Hole, buraco negro. Estrela de pistola. Pistol Star. Star. Vamos lá, marcar o último planeta do nosso sistema solar. Netuno. Só que depois de Netuno, Plutão, né? Plutão não é um planeta. Plutão é um planeta não. Eris também é mais distante. Tem sede, né? Planeta 9. Que era pra ficar no lugar de Plutão, mas isso é bugado, mas tudo bem. Não tô falando de coisa não. Isso é assunto pra outro vídeo, mas tudo bem. Eu não sei se eu faço um vídeo sobre isso aí, mas tudo bem. Se esquece. Vamos lá. Opa, não, não, não. Nossa, velho, quase eu não consegui apertar direito os botões. Aí pensei que ia passar direto. Vamos lá. A gente vai orbitar. Eu não sei se dá pra orbitar. Vamos lá, se dá. Se der certo. Aí galera, agora eu tô com medo agora. Tô com medo. Galera, eu tô com medo agora se não der pra orbitar. Olha isso aqui. Esse é o último estágio. Esse daqui não é estágio, é o estágio de lançar a cápsula. Netuno também é um planeta gasoso, então não precisa de paraquedas. Se Netuno fosse rochoso, aí a gente precisava de paraquedas. Senão a gente patifica no chão. Deixa eu desmentir o sol. Aí já era o foguete. Mas que bom que os planetas distantes ficam além de Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno, são gasosos e muito além de paraquedas também. Eu não sei se tem nesse pack aqueles, tipo, planetas gasosos, quer dizer, exoplanetas gasosos que não são muito densos assim. Aí a gente cai rapidamente, mas a gente não vai bater. Não, não tem, tem todos os gasos.
gasoso, ou se for também tipo que nem Urano ou Netuno e Saturno, que tem núcleos rochosos, aí a gente pode ter uma surpresa de paraquedas, só que tem que usar paraquedas mais depois. A galera tá acabando o combustível ali, tá em 61% o combustível. Eita, esquece. Olha só, Urano tá bem aqui, olha. E Netuno, esse planeta que a gente vai, já tá marcado ali. Ele é um pouco mais distante, né, fica além de Urano. Aí desse jeito eu não sei se dá pra optar. Olha isso, galera, 49. Galera, tô com medo agora, se não der certo, galera. Opa, a próxima recorde foi Saturno. Querem Netuno aqui, depois de Urano. Então, Júpiter, Saturno. O que eu fiz? Não. Ufa, me controlei aqui. Olha só, a zona de influência de Netuno é um pouco menor. Aí, é um pouquinho, um pouquinho mais difícil, mas mesmo assim é muito fácil, né? O planeta mais fácil de ir é tipo um Júpiter. Só que não tão fácil assim, né? Eu acho que a Lua, no corpo celeste, mais fácil de ir. A Lua, né? Na Terra a gente já renasce na Terra, né? No jogo. Só que em outros planetas, não. Imagina a gente renascendo nos planetas da volta, pode ser qualquer. Júpiter, Saturno, imagina. Você de boa faz um carro. Aí você vai lançar o carro, depois você vai pra fora do coisa, que não sei o que é, lançamento, sei lá. Aí você cai no lugar e fica lá. Aí você tivesse feito tipo um carro de foguete, sei lá. Olha só, estamos na zona de influência de Netuno. Vamos lá. Olha, galera. O Nerend tá bem ali. Se vocês quiserem, eu vou pra Nerend. Nerend é essa lua muito distante. Tem 3 luas em Netuno. Netuno não é muito avançado, né? Só tem 3 luas. Naquele pack lá de bagaceira só tinha um monte de luas. Até o cinturão. Tem até os asteroides dos anéis de Netuno. Netuno também tem anéis. Que nem Urano, Saturno, Júpiter também tem anéis. Olha só, vamos ver sua textura. Olha só a textura. E as nuvens, já dá pra ver as nuvens, são gigantescas. Olha só que da hora. Eu quero que a coisa não fale. Então vamos salvar. Aqui, ó. Salva para não falhar. Salvo para não falhar. Foi muito engraçado que eu escrevi aqui. Salvei. Pronto, a gente vai orbitar. Bora ver se não vai gastar com o vídeo demais, né? Vamos ver. Olha, vou fazer assim, ó. Espero que. Vou fazer uma órbita desse jeito, ó. Assim, ó, rodando completo. Como se fosse órbita na Terra ou em outro planeta. Será que dá certo? Eu espero que dá. Se não der... Ah, não, mas eu só vi ali. Vamos ver se dá. Tem 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20. Olha, deu certo. Tá bom. Eu quero fazer assim agora. Vamos lá, tá travando. Tá tipo dando lag. Tá dando lag às vezes. Esse pack não trava muito com aquele outro. Aquele outro não faz isso. O que tá acontecendo? Não faço ideia. Vamos lá, não tem nada errado aqui. Eu só deletei Vesper e pronto. Mas não tá dando errado ainda. Vamos lá. Pra desacelerar aqui, ó. Finalmente, olha só, não foi com sucesso, hein? Deixa um like aí. Nossa! Eu cheguei.
que é isso, velho? Tá, vamos lá, vamos. Meu Deus, que é isso? Ficou doidão. Peraí, eu não consigo girar. Por que eu não consigo girar? Tá, mas tudo bem. Olha, não chegou muito tarde. Tô chegando, eu tô chegando. Acho que é porque eu fui muito rápido, né? Não sei. Eu fui do espaço até Urano. Eu fui mais devagar do que assim. Eu tava em uma coisa muito mais rápida. Mas tudo bem. O Urano é meio mais. Mas eu tô nervoso. Mas o Urano e o Netuno são quase do mesmo tamanho. Mas tudo bem. É tipo Vênus e a Terra. Tipo, o Urano é como se fosse Vênus, sei lá. Netuno é um planeta azul. Tem dois planetas azuis, né? O Netuno e a Terra. A Terra é cor verde também, né? Mas também é um planeta azul. Conhecido, olha. Olha como, olha a diferença que tem. É diferente, olha. Deixa eu pausar aqui, ó. Olha como é que é diferente. O jeito que cai os gases em coisa. Olha só. Olha, é diferente. Aparece um negócio. Na versão 1.4 não aparecia um foguete, mas agora aparece. Olha só, tá vendo? Netuno é gasoso. A gente já atravessa. Parece. Olha, a gente tá dentro do chão, tá vendo? Quero dizer... Não tá dentro, não tem chão, né, em Netuno, é um planeta gasoso, né? Mas nuvens também é um tipo de gás. Na Terra também tem esse gás. Nuvem é gasoso, né? Aí tem, é como se fosse o chão, fosse a nuvem, nuvem infinita, é. Quero dizer, Netuno é uma nuvem, parece, né? Tem até essa textura aqui, ó, do negócio, não dá nem pra ver. Legal, mas se vocês gostaram desse vídeo aqui no canal... Deixa um gostei e tchau, valeu. Ah, tinha uma parede. Tem outra pedra aqui com uma pedra com uma parede. Deixa eu ver essa daqui. Parece com a lua, né? Mas aquele dali, ó, Proteus Nerendi. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. E não. É uma estrela muito pequena, hein? Nossa! Quase o tamanho de Fobos, velho. Você é louco. Se vocês gostaram desse vídeo aqui no canal, deixa um gostei e tchau, valeu!